não está, até porque já é de hábito. Sou estagiário da TV Belas, como repórter também. Então, Sérgio, tem 5 minutos para apresentar. Qual é o tema mesmo que o Sérgio fez? Qual é o tema mesmo que o Sérgio fez? Com que idade os filhos devem sair da casa dos pais? Diga? Não, ainda não. No momento ainda não. Ainda não. Mas já estou a tratar disso. Já está a me chutar até na verdade. É o problema de entretenimento, certo? Sim, sim. Está informado disso? Sim, estou informado. Então tem 5 minutos para apresentar aquilo que preparou. Ok. Bom dia, estimado telespectador. Já está no ar o Tudo a Ver, programa que lhe proporciona boa música angolana, e temas espetaculares e, acima de tudo, Bom dia, estimado telespectador, está no ar o Tudo a Ver. Este é o programa que lhe proporciona excelente música angolana, temas expectantes e, acima de tudo, convidados à altura. Bem, lembrar que hoje é um dia muito triste para o país, pois hoje integra-se o músico que em vida chamava-se Gelson, mais conhecido como Negrelha. A equipe do Tudo a Ver deseja os mais profundos pésames de pesar. Sérgio Fernando. O que é que achou do casting? Foi algo bastante simples, mas prático e dinâmico. E os jogos também foram compreensíveis acima de tudo. Então, espero, eu dei o meu melhor, sei que sim. E espero, em função daquilo que eu fiz, ser um dos quadros da vossa instituição. Obrigado, Vel. Olá, boa tarde, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do nosso, do nosso programa Vivências, edição de terça-feira, 22 de novembro de 2022. O nosso programa hoje traz um tema bastante pretendente, tema que fará com que o cara telespectador não saia daí de casa. E Edgar Cabita. Qual era que te candidatou? É, apresentador de TV. Como é que foi o casting? Com um pequeno frio na barriga, mas foi positivo. Nunca tinha participado antes de um casting? Sinceramente, não. E o que é que espera? Uma boa performance. E o que é que achou dos jurados? Maravilhosos. Ora viva, telespectador, sejam bem-vindos à primeira edição do programa Casa do Saber, em que temos vários assuntos a abordar e hoje vamos falar sobre amor à primeira vista. Para si, realidade ou ficção? Quando é que ocorre? Quando é que a gente sabe que estamos diante dessa situação? Mais informações temos a nossa convidada, que é a doutora André Silva, que vai nos dar mais detalhes sobre o assunto. Eu sou a Maria Angola, conto consigo. Maria Angola. Como é que foi o casting? O casting foi tranquilo, foi... A gente quando vem, tá? Principalmente nós, que é a primeira vez a participar num casting, vem com a ideia de que será difícil. Mas estando lá e preparada, não foi difícil não. Como é que achou o grupo de jurados? Olha, o grupo de jurados pareceu-me bastante sugestivo. Tipo, eles dão uma oportunidade para a pessoa debruçar, dão uma oportunidade para a pessoa apresentar o que realmente trouxe aqui. Para mim, achei na boa. A sua perspectiva? Positiva, positiva. Qual é a área que te candidatou? A área que mais, que é o meu candidato em entretenimento. Mas, no entanto, acabei de saber também que eu tenho mais áreas para jornalismo, para informação. Muito obrigado e boa continuação. Obrigada a nós pela oportunidade e esperamos que mais oportunidades surjam do género. Boa tarde, seja bem-vindo ao programa Mais Audiência. Programa este que transmite muita energia positiva. Você que está deste lado, não troque de canal porque oso, o nosso programa promete. É verdade, promete mesmo. Já temos aqui no nosso estúdio o nosso convidado, que é o nosso terapeuta, o nosso sociólogo Manuel Milonga, e também temos a nossa psicóloga Canguimbo Ananás. Princesa Marta Martins. O que é que achou do casting? Olá, eu achei do casting fixe, bem porreiro. Só vamos esperar agora os resultados. O que é que achou do grupo de jurados? Olá, eu achei fixe, simpáticos, né? E que continuem a ser assim. Qual é o resultado que você espera? Olá, o resultado que eu espero é a positividade. E então também cabe aos jurados se vão gostar da minha apresentação e do meu perfil e também das nossas expressões, da nossa apresentação. Tudo cabe agora aos jurados. Nós já fizemos a nossa parte e agora vamos esperar os jurados. Qual é a área que te candidatas? Entretenimento.
Obrigada. Ora viva, boa tarde, telespectadores. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do vosso e nosso programa Casos de Família. Fala para vocês Catiana Alves António, estarei em vossa companhia durante os próximos 30 minutos, por isso vos convido a permanecer do outro lado. Hoje o programa está recheado de vários atrativos, desde convidados super, hiper, mega descontraídos e temas bastante pertinentes. Para isso, chamaremos o doutor sociólogo Carlos Alberto para maior informação do tema. Catiana António. O que é que achou do casting? A princípio foi meio difícil para mim, uma vez que é a primeira impressão que eu tenho, ou o primeiro contacto que eu tenho com câmeras e júris ao meu lado, mas depois consegui me adaptar ao casting. Algum júri que dificultou o teu trabalho? Não, foram todos ótimos, excelentes e ajudaram-me bastante também a ultrapassar as dificuldades que eu encontrei no princípio. Em que área fez o casting? Apresentadora de entretenimento. Qual é o resultado que você espera? Para ser sincera, espero ser apurada, porque, como já disse lá com os júris, tenho muito o que mostrar ainda e, se não me derem essa oportunidade, não terei como mostrar aquilo que eu sei. E com aquilo que você mostrou, tem certeza que poderás passar? Acredito que sim. Acredito que sim. Obrigada, eu. Obrigada. Olá, bom dia. Estamos aqui no Hora H para entrevistar. Desculpa. Olá, bom dia, cidade capital. Nós estamos aqui nas ruas de Luanda para entrevistar o pessoal, saber com relação à questão se é obrigatório o homem, o namorado. Posso recomeçar? Pode. Bom dia, cidade capital. Estamos aqui hoje nas ruas de Luanda para entrevistar sobre a problemática se é obrigatório um namorado dar mesada à sua namorada. Mauro António. O que é que achou do casting? Achei bom. É a primeira vez que eu tive contato. Embora houve um certo nervosismo da minha parte, mas acredito que se calhar dei o meu melhor. Ou fui bem. No corpo de jurado, alguém tentou dificultar o teu trabalho? Não, infelizmente não. Eles foram, como é que eu posso dizer, foram totalmente compreensivos e ajudaram-me nesse aspecto, dando-me uma oportunidade para apresentar o meu melhor. E penso que foram, de certo modo, muito ajudadores naquilo que é a questão que eu estava a apresentar. Daquilo que fez, tem certeza ou espera passar? Daquilo que eu fiz, sim. Espero os resultados. Embora que eu acredite que eu poderia dar muito mais, a questão do nervosismo, mas espero resultados. Qual era que se inscreveu? Para apresentador. Muito obrigado pela apresentação. Obrigado, ora viva! Bem-vindos a mais uma edição do vosso e o nosso programa O Melhor do Entretenimento que existe na TV Hora H. O programa sem rodeios. Não saia daí porque o programa de hoje terá muito o que contar e é um programa de se tirar o chapéu. Boa tarde, Geraldo Alberto. Bem, foi uma maravilha. Absoluta. Compreensivos. Apresentação. Bem, como de qualquer concorrente, né, passar para a fase seguinte. Eu que agradeço. Boa tarde, sejam bem-vindos ao teu programa de eleição do programa. Boa tarde, sejam bem-vindos ao vosso programa de eleição. Hoje o nosso programa está bastante recheado com um tema super importante que vocês aí em casa, se calhar, já tiveram passado por esta situação e acredito que sim. Hoje vamos falar sobre traição. Mais uma vez, boa tarde. Boa tarde. Primeiro e último. Evânia dos Anjos. Como é que foi a apresentação? A apresentação foi boa, embora o nervosismo esteve à flor da pele, mas deu para mostrar um bocadinho daquilo quanto é o meu conhecimento. E espero ter agradado os júris, né, para vir, quem sabe, a passar na próxima fase. Achou dos júris? Achei os júris compreensíveis, bons, interativos, então foi muito bom.
passassem suas expectativas? Com certeza é passar na próxima fase. Ir para a próxima fase e quem sabe posteriormente vir a ser ou a fazer parte do leque de funcionários da instituição. Obrigada, eu. Olá pessoal, boa tarde. Está a começar o seu programa Hora Mais. Eu sou Ruth Ford Capeta e trago a apresentação de um tema muito peculiar na sociedade. Atualmente, nós sabemos que alambamento é tratado como negócio. Antigamente, tratava-se como tradição, porque nas regiões antigas, cada área apresentava a sua forma de... posso repetir? Como é que foi a apresentação? Foi boa. A princípio, eu estava meio nervoso e depois consegui avançar bem. E o que é que achou do júri? São razoáveis, conversam à vontade, estão sempre à vontade, então não tem nada de mal, está tudo bem. As expectativas são as melhores, como eu disse, a princípio comecei com nervoso, mas depois consegui desenrolar melhor, então creio que possa passar para a segunda fase e depois vir mais à vontade. Muito obrigado e bom trabalho. Boa tarde. Dizer que estamos no ar o nosso programa Hora de Vibrar, sim. Hoje será um programa super animado, porque teremos um tema super também animado. Hoje vamos falar sobre as sogras. As sogras. Quem não é uma sogra? Ou quem não tem uma sogra na família? Primeiro e último nome, por favor. Maria Esteves. Senhora Maria, como que correu o casting? O casting foi bem, graças a Deus, gostei. Houve nenhuma dificuldade? Não, não houve. E o que achou? Tudo muito bem, que ao princípio é sempre aquele frio na barriga, mas depois, decorrer da conversa, fui me deixando levar. O que achou dos júris? São muito maus ou nem por isso? Não, até que os júris foram sensíveis, receberam-me bem e aí gostei. Expectativas? Quais são as suas expectativas? Olha, a expectativa é de voltar. E como disse a júri, que o telefone chame e seja selecionada para a próxima fase. Obrigada a todos. Ora viva! Saudações cruciais. Estamos de volta. Hoje, terça-feira, está no ar o nosso programa Contos e Cantos. Um programa de entretenimento onde nós podemos apreciar das boas músicas, boas poesias e outros elementos. Wilson Júlio. O que é que achou do casting? Um casting muito bom, muito bom. Gostei do casting. Minha primeira vez, mas gostei. A recepção, então, foi o máximo. Qual é a sua expectativa? Positiva. Para quem faz numa primeira vez, exato. Qual é a área da apresentação? Não percebi disso. Qual é a área que se escreveu? Apresentador. Viva, boa tarde, seja bem-vindo a mais uma edição do seu programa Revista de Casa. Hoje temos para si mais uma informação. O tema em abordagem é realmente o valor da educação. Nos últimos dias, nota-se que a juventude tem perdido, ou seja, perde o costume da educação. Aquilo que são boas maneiras, a forma de interagir, está completamente diferente. Aqui o nosso apelo fica para toda a juventude manter as boas maneiras, respeitar os mais velhos, como anteriormente era visível. Companheiro, nome? Angelino Cachama. O que é que achou do casting? Até o momento digo que foi uma experiência e vamos esperar os resultados que vão vir. Em que área se inscreveu? Para apresentador de TV. O que é que achou do grupo de jurados? Bom, diga-se a bom dizer da verdade, houve uma recepção positiva e espero que esta recepção não seja só para mim, mas também para outros que vão cá passar, porque somos, na verdade, uma família em Cristo, apesar de que são desafios diferentes, mas desejo que, de igual modo que fui recebido, os outros também possam ser recebidos. Com a sua apresentação, tenho certeza que poderá passar para uma outra fase? Bom, se tudo der certo, Deus é Deus. E se não dar, também Ele é Deus. Muito obrigado e boa continuação. De igual modo.